me falou que ia dar 50 reais pra eu pagar a mulher que me satisfaz. A outra me falou que eu era infiel e que ia me ver morando no motel. Falou que achava que eu estava lhe traindo e o tempo todo eu só ficava iludindo. Fizemos tantos planos, juntamos tesouro, levou embora meu violão e o cachorro. Chama as coleguinhas pra ouvir também. Por causa de vocês eu não tô pegando ninguém. Uma me falou que ia dar 50 reais pra eu pagar a mulher que me satisfaz. A outra me falou que eu era e que ia me ver morando no motel. Falou que achava que eu estava lhe traindo e o tempo todo só ficava iludido. Fizemos tantos planos, juntamos tesouro, levou embora meu violão e o cachorro. Porque eu quero ir lá pra me explicar. Não sou assim, você vai ter que me escutar. Marília Mendonça, Nayara Azevedo, chega pra cá que eu vou lhe contar o segredo. Chama